Salve galera do canal, aqui é jogo do torneio de Campinas, gente. Hoje é dia 25 de agosto de 2019. Aquela bola minha vai pro suicídio, aquele corpo. Aqui é Cula de Campinas e Neguinho de Americana. É, não tem como. Não é o Neguinho de Araras, viu, gente? Esse é outro Neguinho, né? Só tinha aquela tacada. Podia rolar a bola, mas como é que rola nessa vida? Opa! E aqui, gente, o que der pra trazer de jogo de torneio, eu vou colocando jogo de torneio, que jogo de para o ímpar é um jogo interessante de se assistir, eu acho, né, gente? W.O., né? Quem que é? Ele e o Vitor, deixou passar. Bora, meu Deus, de briga! Aí, cara, tá vendo? Vai. Ó, oh, cuidado aí na frente, cara. Bora, Nequinho! Vou dar W.O. pra você, viu, Brinquinho? Eu tô deixando gravando aí, ó. Só lembra de não ficar na frente, beleza? Galera, vocês vão ficar sem comentário aqui, que eu tô gravando outro jogo do torneio. Gravando ali Pernambuquinho e Luciano da Paraíba. Boa sorte,
Vamos,
Não, não dá nada. Quem tá ganhando a primeira aí? É, o Pula tá 1-0, gente. Vocês estão sem os comentários. Aqui eu tô gravando outro jogo. Tô gravando o Pernambuquinho e Luciano da Praia. Gravei aqui porque aqui é jogão também. Os dois jogam muito bem esse jogo. Para mim. Thank you.
É, galera, passa aí, deixa seu like, 2-0, pula.